Dizer as palavras! Dizer as palavras! Dizer as palavras! Amor, o amor. Um poema em que, na qual a escritora é Sophia Mello Breyner. Eu escolhi este poema porque fala de amor e o amor é uma coisa que está muito presente no Natal. Portanto, vou passar a ler. Não há para mim outro amor, nem tardes limpas. A minha própria vida a desertei. Só existe o teu rosto de geometria. Claro que sem descanso esculpirei. E noite onde sem fim me afundarei.